Deu. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão da pauta da 19ª sessão ordinária de 11 de junho de 2019, terça-feira. Expediente. Solicito que todos fiquem em pé para que a vereadora Vilma Teixeira faça a leitura da Bíblia. Ezequiel 36, versículo 26. Dar-vos-ei um coração novo, e em vós porei um espírito novo. Tirar-vos-ei do peito o coração de pedra, e dar-vos-ei um coração de carne. Dentro de vós meterei meu espírito, fazendo com que obedeçais as minhas leis, e sigais e observais os meus preceitos. Amém. A questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Queria pedir um minuto de silêncio pelo falecimento do seu Sebastião, lá do Pegorelli. Boa noite aos nobres vereadores, boa noite à assistência presente, aos ouvintes da Caraguá FM. Daremos início a essa sessão. Solicito que seja lido o convite de audiência pública 12/6. O Poder Legislativo de Caraguatatuba convida todos os senhores munícipes para a segunda audiência pública, que será realizada no plenário da Casa amanhã, dia 12 de junho, quarta-feira, às 17 horas, visando explanação e debate dos seguintes projetos. Projeto de Lei número 034/2019 do Executivo dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para a elaboração da Lei Orçamentária para o exercício de 2020 e da outras providências. Projeto de Lei número 035/2019 do Executivo dispõe sobre a criação da Guarda Municipal de Caraguatatuba e da outras providências. Em 11 de junho de 2019, vereador Francisco Carlos Marcelino, presidente. Lido, senhor presidente. Projeto de Lei número 33/19, vereador João Silva de Paula Ferreira. Dispõe sobre a obrigatoriedade de publicação do edital licitatório na modalidade carta-convite, na seção destinada à licitação no site da Prefeitura Municipal de Caraguatatuba. Solicito ao orador que seja lido o projeto. Projeto de Lei número 33/2019. Dispõe sobre a obrigatoriedade de publicação do edital licitatório na modalidade carta-convite, na seção destinada a licitações no site da Prefeitura Municipal de Caraguatatuba. A Câmara Municipal de Caraguatatuba aprova. Artigo 1º. Ficam obrigados o Poder Executivo e o Poder Legislativo no que dispõe a modalidade de licitação em carta-convite,
a realizarem a publicação do edital licitatório na sessão destinada à licitação no site da Prefeitura Municipal de Caraguatatuba, no prazo de 5 dias úteis anteriores às sessões, conforme disposto no artigo 21, parágrafo 2º, inciso 4, da Lei Federal nº 8.666, de 1993. Artigo 2º. Ficam ainda autorizados a publicar os editais licitatórios na modalidade supracitada em demais sítios eletrônicos, além do disposto no artigo 1º, bem como em jornais de grande circulação no município. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala Benedito Zacarias Arouca, 17 de maio de 2019. João Silva de Paula Ferreira, vereador de Paula. Justificativa. Atualmente, a Lei nº 8.666, de 1993, exige que o edital licitatório referente à carta-convite seja apenas afixado em local apropriado, conforme o artigo 22, parágrafo 3º, o que geralmente é o mural da repartição responsável pela licitação. Em virtude desse dispositivo, o risco de fraude em licitações nesta modalidade torna-se gigantesco, favorecendo ações desonestas por parte dos responsáveis, formação de cartéis, dentre outros procedimentos corruptíveis. Dispõe o artigo 22, inciso 27 da Constituição Federal, que caberá à União estabelecer normas gerais sobre licitação, restando aos Estados, Distrito Federal e municípios estabelecerem normas complementares, desde que harmônicas com o espírito da lei nacional. Sendo este projeto exatamente o espírito da Lei 8.666, de 1993, que visa proteger o bem público, o interesse social e os princípios elencados no artigo 37 da Constituição Federal. Por amor ao debate, vale citar a ação direta de inconstitucionalidade número 20.14.04.35.57-7, do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, que julgou procedente a matéria com o intuito de que, tanto por iniciativa do chefe do Executivo, quanto por iniciativa parlamentar, visto que trata de competência concorrente e disciplinar frente à matéria de licitações de contrato, e podem criar lei municipal que obriguem que as cartas-convites sejam publicadas no site do município na seção que trata sobre licitações. É sabido que se trata de um processo de fácil implementação, visto que diversas outras modalidades licitatórias também utilizam esse procedimento, bastando a adaptação da plataforma do site e a orientação ao servidor da seção de licitação para que faça o upload do edital no site. Por fim, requeiro o aprovo dos nobres pares para se tratar de matéria de relevante interesse municipal e da proteção do bem de todos. Sala Benedito Zacarias Arouca, 17 de maio de 2019, João Silva de Paula Ferreira, vereador de Paula. Lido, senhor presidente. O projeto será encaminhado para as comissões. Projeto de lei número 36/19, vereador Jair Araújo da Silva, dispõe sobre a proibição do trânsito de pertinentes elétricos nos passeios patinetes elétricos nos passeios e praças públicas no município. Solicito que seja lido o projeto. Projeto de lei número 36/2019. Dispõe sobre a proibição do trânsito de patinetes elétricos nos passeios e praças públicas no município. A Câmara Municipal de Caraguatatuba aprova. Artigo 1º. Fica proibido o trânsito de patinetes elétricos nos passeios e praças públicas no município, exceto nas ciclovias, sendo obrigatório o uso de capacete. Artigo 2º. O infrator terá seu patinete apreendido por fiscais municipais ou por membros da Polícia Civil ou Militar, que a recolherá ao pátio de obras da municipalidade. Parágrafo 1º. O patinete apreendido será identificado em registro próprio da Prefeitura, que, dentre outros, conterá o número do auto da apreensão, da série do veículo, modelo, cor, marca e seu estado físico. Bem assim, a data, horário, nome, filiação, idade, endereço e, se tiver, do número do RG do condutor. Parágrafo 2º. Ao retirar o patinete, o infrator ou responsável recolherá aos cofres públicos multa equivalente a 30 VRMs, vigente na data, cobrada sempre em dobro a cada reincidência, e comprovará a propriedade do veículo ou assinará a declaração de que é seu proprietário ou possuidor.
Parágrafo 3º. Qualquer do povo é legítimo para reter o infrator em flagrante desrespeito a esta lei, ainda que no caso de acidente, até a vinda de policiais ou fiscais. Parágrafo 4º. Em se tratando de menor infrator, a Prefeitura Municipal oficiará ao pai o responsável, dando ciência do sucedido. Artigo 3º. A Prefeitura Municipal providenciará a colocação de placas indicativas da proibição contida nesta lei nos locais onde exista a proibição do tráfego e, principalmente, onde a ocorrência de acidentes seja mais acentuada. Parágrafo único. Qualquer pessoa física ou jurídica poderá providenciar a colocação de placas sinalizadoras sem ônus para a municipalidade, ficando autorizada a veicular propaganda gratuitamente, exceto aquelas relacionadas a tabaco e bebidas alcoólicas. Artigo 4º. O Poder Executivo, no que entender necessário, regulamentará a presente lei no prazo de 60 dias contados da publicação desta lei. Artigo 5º. As despesas decorrentes dessa lei serão cobertas com recursos próprios consignados no orçamento, suplementadas se necessário. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas disposições em contrário. Sala Benedito Zacarias Arouca, 5 de junho de 2019. Jair Araújo da Silva, vereador Jair Silva. Justificativa. O presente projeto de lei tem como objetivo anteceder futuros problemas relacionados ao trânsito de patinete nos passeios e praças públicas, relativamente sobre a ocorrência de acidentes. Hoje, a necessidade de oferecer segurança àqueles que a pé costumam passear pelos locais acima descritos é de extrema necessidade para uma convivência harmoniosa entre as pessoas, já que o direito de um acaba quando começa o direito do outro. Assim sendo, antes que essa febre do uso do patinete, inclusive a nível comercial, tenha início em nosso município, se torna imprescindível uma legislação específica quanto ao uso desses equipamentos. Sala Benedito Zacarias Arouca, 5 de junho de 2019, Jair Araújo da Silva, vereador Jair Silva. Lido, senhor presidente. O projeto será encaminhado para as comissões. Projeto de decreto legislativo número 20/19, vereador Eliseu Nofe da Silva. Dispõe sobre a concessão de título de cidadão caraguatatubense ao ilustríssimo senhor doutor Arnaldo José Rosiello. Solicito que seja lido o projeto. Projeto de decreto legislativo número 20/2019. Dispõe sobre a concessão de título de cidadão caraguatatubense ao ilustríssimo doutor Arnaldo José Rosiello pelos relevantes serviços prestados ao município de Caraguatatuba. A Câmara Municipal de Caraguatatuba aprova. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão caraguatatubense ao ilustríssimo doutor Arnaldo José Rosiello pelos relevantes serviços prestados ao município de Caraguatatuba. Artigo 2º. A honraria constante desse decreto legislativo será outorgada em data a ser previamente designada pelo homenageado, com antecedência mínima de 30 dias, no prazo de 180 dias. Artigo 3º. As despesas decorrentes da confecção e entrega do presente título correrão a conta de verba própria do orçamento do Legislativo. Artigo 4º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Sala Benedito Zacarias Aloca, 20 de maio de 2019, Eliseu Onofre da Silva, vereador Ceará da Adega. Justificativa. Arnaldo José Rosiello nasceu na cidade de Ribeirão Preto, interior do estado de São Paulo, no dia 15 de maio de 1950. É filho de comerciantes e neto de imigrante italiano. Seu avô chamou-se Luiz Rosiello. Fez seus estudos básicos e fundamentais em Ribeirão Preto, de onde saiu para prestar vestibular para medicina na cidade do Rio de Janeiro, onde concluiu seus estudos e foi diplomado médico no mês de dezembro de 1973. Então, aos 17 anos, cursava o primeiro ano de medicina e aos 23 estava formado. Fez especialização em cirurgia geral na Faculdade de Ciências Médicas da cidade do Rio de Janeiro no ano de 1976. Terminando sua especialização, veio para Caraguatatuba, de onde não mais saiu. Portanto, está na cidade há 42 anos, ressaltando que viveu na cidade onde nasceu por apenas 17 anos e vive há 42 anos em Caraguatatuba,
que se tornou hoje sua cidade de coração e será para sempre. Trabalhou na Casa de Saúde Estela Maris toda a sua vida, tendo há apenas 2 anos deixado o hospital e hoje está atendendo no convênio Unimed. Foi diretor da Casa de Saúde Estela Maris por longos anos, eleito pelos votos dos colegas. Fez inúmeras cirurgias e inúmeros partos e conviveu com excelentes profissionais médicos e colegas, tanto que é impossível enumerar a todos, destacando apenas o que já se foram, como Dr. José Borabebe, ex-prefeito, Dr. Ivone, Dr. Espina, Dr. Marcos Amaral, Dr. Mauro, ortopedista, e, recentemente, Dr. Wilson Carvalho e outros. Viu a cidade crescer, crescer não, explodir, como sempre diz. Abre aspas. Vi a Avenida da Praia com uma só pista, sendo calçada, sim, calçada. Vi a Avenida da Praia sem mureta e vi a construção da mureta de toda a avenida. Fecha aspas. Prestou concurso público para atendimento nos postos da rede pública da prefeitura dessa cidade em 1988, se classificando em primeiro lugar e está atendendo no posto do bairro Jaraguazinho até hoje. E continua lá. Prestou concurso estadual para médico legista e foi chefe do IML dessa região até sua aposentadoria recente. Também prestou concurso na prefeitura de São Sebastião, onde está até hoje. Atualmente casado com a senhora Alessandra Ferreira Cruz, tem 2 filhos, a saber, Pedro Henrique e Viviane, sendo a menina de casamento anterior. A cidade explodiu e a população cresceu tanto que é comum ouvir de suas pacientes. Abre aspas. O senhor fez minha cesariana e fez também a de uma filha minha, nascendo meu neto. Fecha aspas. E completa. É aí que penso em Deus, como isso foi possível. Mas foi. Sabe perfeitamente que muito fez pelo povo de Caraguá, acreditando que recebeu muito da cidade, muito mais do que merecia. Aqui ficou e aqui se estabeleceu. Plantou raízes, pois Caraguá é sua cidade de coração. Se mantém à disposição dos moradores de nossa cidade o tempo todo e é reconhecido como grande profissional, competente e dedicado. É pai, marido e amigo exemplar, o que faz do Dr. Arnaldo José Recielo, merecedor da homenagem do título de cidadão caraguatatubense, outorgado por essa Casa de Leis. Aguardo a aprovação de meus nobres colegas. Sala Benedito Zacarias Arouca, 20 de maio de 2019, Eliseu Onofre da Silva, vereador Ceará da Adega. Lido, senhor presidente. O projeto será encaminhado para as comissões. Projeto de resolução número 6/19, vereador Jair Araújo da Silva. Cria o programa Empresa Amiga do Esporte, na forma que especifica. Solicito ao orador que seja lido o projeto. Projeto de resolução número 06/2019. Cria o programa Empresa Amiga do Esporte na forma que especifica. A Câmara Municipal de Caraguatatuba aprova. Artigo 1º. Fica criado o programa Empresa Amiga do Esporte no âmbito do município de Caraguatatuba com a finalidade de estimular as pessoas jurídicas a contribuírem com as atividades esportivas. Parágrafo único. A participação das pessoas jurídicas de que trata o caput deste artigo poderão ser realizadas das seguintes formas. Inciso 1. Doação de materiais e equipamentos. 2. Realização de ações que visem fomentar o esporte no município. 3. Patrocínio aos participantes de eventos municipais e intermunicipais de esporte. Artigo 2º. Os incentivos de que trata os incisos 1, 2 e 3 do parágrafo único do artigo 1º poderão ser realizados diretamente com atleta ou associação esportiva. Artigo 3º. A Câmara Municipal, mediante efetiva comprovação da contribuição com as atividades esportivas e o patrocínio direto às esportivas, expedirá em favor da empresa participante o título de Empresa Amiga do Esporte. Parágrafo único. O certificado assinado pelo autor da homenagem e pelo presidente da Câmara Municipal de Caraguatatuba terá os seguintes dizeres. A Câmara Municipal de Caraguatatuba, certificado de empresa amiga do esporte. A Câmara Municipal de Caraguatatuba certifica, através do decreto legislativo número tal, que a empresa amiga do esporte, em reconhecimento à sua notável contribuição ao esporte em nosso município, assinatura do autor, assinatura do presidente, cidade, data e ano. Artigo 4º.
O poder público municipal não terá ônus de nenhuma natureza, bem como não será concedido qualquer incentivo econômico ou estímulo fiscal às pessoas jurídicas, em razão da participação no programa. Artigo 5º. A certificação da empresa amiga do esporte será feita em sessão solene anualmente na semana em que se comemora o Dia do Empresário, 10 de outubro. Artigo 6º. As despesas decorrentes com a execução da presente resolução correrão por conta de verbas próprias do orçamento vigente. Artigo 7º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Sala Benedito Zacarias Arouca, 5 de junho de 2019. Jair Araújo da Silva, vereador Jair Silva. Justificativa. Muitos esportivos em nosso município estão obtendo ótimos resultados em competições dentro e fora de nosso município e muito precisam fazer verdadeiro malabarismo para competir. Nosso município, através desses esportivos, ganha visibilidade, porém, nem todos os esportistas conseguem todo o apoio necessário do poder público. O presente programa de lei cria, então, um mecanismo de colaboração para as empresas que lucram através da visibilidade gerada pela exposição do atleta e possa investir no esporte, criando uma política de ganha-ganha. Tanto o atleta quanto as empresas saem ganhando, sem que a administração pública tenha qualquer tipo de ônus. Assim sendo, convictos da pertinência e do grande alcance de cunho social do programa, é que peço aos nobres pares o apoio e aprovação desse projeto. Sala Benedito Zacarias Arouca, 5 de junho de 2019, Jair Araújo da Silva, vereador Jair Silva. Lido, senhor presidente. O projeto será encaminhado para as comissões. Moção número 19/2019, vereador João Silva de Paula Ferreira. Congratula-se com Daniel Pasqualim, da TV Vanguarda, pela organização da Gincana da Solidariedade de 2019. Solicito que seja lido a moção. Moção número 19/2019, de congratulações. A Câmara Municipal congratula com Daniel Pasqualim, da TV Vanguarda, pela organização da Gincana da Solidariedade 2019. Senhor presidente, senhores vereadores, no dia 19 de março de 2019, iniciou-se a arrecadação da 20ª Gincana da Solidariedade 2019, promovida pela TV Vanguarda, na pessoa do organizador Daniel Pasqualim. A escola selecionada para participar dessa edição, representando o município de Caraguatatuba, foi a EMF Professor Euclides Ferreira, CID Sul, localizado no bairro Perequemirim. A Gincana da Solidariedade tem por objetivo a efetivação de princípios sociais basilares, tais como companheirismo, solidariedade, união e erradicação da fome. Todo alimento arrecadado no município de Caraguatatuba é direcionado para as entidades beneficentes da própria comarca. No dia 10 de maio de 2019, às 14 horas, foi realizada a segunda etapa do arroz com a 20ª edição da Gincana da Solidariedade no ginásio Ubaldo Gonçalves, em Caraguatatuba. Nesta etapa, Caraguatatuba concorreu com as escolas de Taubaté, São Sebastião e Igaratá, pela classificação do Grupo 2, e atingiu a brilhante arrecadação de 48.180 quilos de arroz, conseguindo a classificação para a final. Como parâmetro de comparação, as quatro cidades do Grupo 1, quais sejam São José dos Campos, Jacareí, Bragança Paulista e Atibaia, arrecadaram juntas 38.868 quilos na primeira etapa. Em 19 edições da Gincana da Solidariedade, foram arrecadados 3.273.000 quilos de alimentos doado para 300 entidades da região. As escolas representantes de Caraguatatuba foram campeãs das finais dos anos de 2008, 2011, 2013 e 2014. Daniel Cordeiro Pasqualim, formado em Direito, casado há 25 anos com a arquiteta Márcia Condes Pasqualim, pais de Daniela Condes Pasqualim, formada em Relações Internacionais. Nasceu em São Paulo, mudando-se para a cidade de Garatá em agosto de 1996, onde reside atualmente. A gincana teve início numa brincadeira na Rádio Comunitária de Garatá, FM, em 8 de março de 1997.
após várias apresentações em cidades vizinhas, no dia 1º de abril de 2000, concorreu à primeira edição da Gincana da Solidariedade na Rede Vanguarda de Televisão, cuja parceria completa 20 anos. Trata-se de um evento que tem como intuito de aglutinar a juventude e a comunidade como um todo, com a finalidade de demonstrar que a força, a união e o companheirismo são fatores importantes para a realização e sucesso de um projeto. O reconhecimento do organizador Daniel Pascoalim é imprescindível, pois, em virtude de sua dedicação e paixão, pela solidariedade é possível a real efetivação do programa, sempre batalhando pelo sucesso na arrecadação e o envolvimento das cidades para a obtenção do principal objetivo, solidariedade. Mesmo assim, nada disso seria possível sem o apoio, colaboração e incentivo da Prefeitura Municipal de Caraguatatuba, na pessoa do excelentíssimo prefeito municipal, José Pereira de Aguilar Júnior, e da secretária da Educação, Márcia Paiva, que nunca medem esforços quando o assunto é bem social, solidariedade e união, buscando o melhor para o cidadão caraguatatubense e sempre com o objetivo de ajudar ao próximo. São por situações dessa natureza que Caraguatatuba é conhecida como a cidade solidária. Ao reconhecer a importância deste evento, este Parlamento mostra sua preocupação com a sociedade, com o bem-estar do próximo e a valorização das boas ações. Por todo o exposto, apresenta aos nobres pares, para apreciação e aprovação, esta moção de congratulação e que se faça chegar ao excelentíssimo senhor prefeito José Pereira de Aguilar Júnior, à secretária de Educação Márcia Paiva, à TV Vanguarda e à imprensa local a cópia da mesma. Sala Benedito Zacarias Aroca, 16 de maio de 2019, João Silva de Andrade Ferreira, vereador de Paula. Lido, senhor presidente. O autor tem 2 minutos. Senhor presidente, boa noite aos noite. Colegas vereadores, a todos que nos ouvem pela rádio Caraguá FM, pelo Facebook. A equipe do Euclides Ferreira, eu acredito que essa moção, ela engrandece, né, toda essa dedicação que a gente observa da equipe gestora, dos professores e alunos, e, logicamente, né, exaltando também a figura do Daniel Pascoalim. Eu acho que 20 anos de gincana da solidariedade é algo que merece todos os aplausos possíveis, porque, como bem falado aqui, são mais de 300 entidades que são beneficiadas, são mais de toneladas e toneladas de alimentos que fazem a diferença, muitas das vezes, na vida de algumas pessoas. Então, eu gostaria de destacar aqui a equipe do Euclides, né, a diretora Simone Paes, né, obrigado pelo envolvimento, pela dedicação. A vice-diretora Juliana, obrigado, Juliana. A funcionária Andréia, né, que são, como eu falei, são ações que se unem e hoje aqui a gente tem essa possibilidade de exaltar. A supervisora da Secretaria de Educação, a Débora, né, que, como eu disse, como foi lido, a Secretaria de Educação abraça a ideia, envolve os alunos, envolve a equipe, e o resultado a gente vê na arrecadação de arroz, 48 mil quilos de arroz. E aí a gente olha para o grupo, né, que antecedeu a esse, a cidade de São José dos Campos, poxa, com mais de 500 mil habitantes, e todo o grupo, toda aquela equipe arrecadou 38 mil quilos. Então, olha só, né, como a ação de vocês fez a diferença. Só para terminar, presidente, queria destacar também os alunos Michele, Gabriel, Ana Carolina, Bruno José, Luiz Otávio, Ágata, Raíssa, Jennifer, Érica, Luan e toda a equipe, como eu falei, professores, né, Wesley, Gustavo e o Ricardo, né, como eu falei, é a união que transformou nesses 48 mil quilos. Então, parabéns, eu estive lá no dia da entrega do arroz, e assim, é contagiante, e a gente vê o quanto o ser humano ele é capaz de fazer, né, de transformar, e de fazer mais quando se une. E ali a gente teve a demonstração disso. Então eu fico orgulhoso, né, de morar em Caraguatatuba, eu fico feliz de conhecer a equipe da escola participante,
né, as outras já vencedoras no passado, e de Caraguatatuba estar em destaque no litoral, no Vale do Paraíba, como uma cidade solidária e que sabe abraçar o próximo com todo o carinho, com todo o amor que ele merece. Então, parabéns a Euclides Ferreira, parabéns ao Daniel Pasqualim. Vereador Tato Aguilar. Senhor presidente, vereador Carlinhos, boa noite. Em seu nome, cumprimento os colegas vereadores, a todos os servidores da casa, a imprensa aqui presente, a minha assessora Simone, em seu nome, todos os assessores, todo o público presente, em especial a equipe do Euclides. Cumprimentar aqui meu amigo vereador De Paula, parabéns pela moção. É isso mesmo, temos que valorizar, registrar, divulgar aqueles que promovem e fazem o bem. E vocês fazem o bem, como muitos fazem. Mas vocês, equipe de Euclides, deram um show de solidariedade. Né? Não foi à toa que nós aí arrecadamos o recorde de arroz. Agora estamos na etapa do feijão. Quero aproveitar aqui, né, fazer um apelo a todo mundo para ajudar também a arrecadar o feijão, para que possamos também alcançar essa marca. E eu queria só registrar aqui, De Paula, me perdoa, mas também encaminhar essa moção à dona Gema Trombini, do Parquinho Trombini, né, Débora, que eles foram fundamentais na arrecadação do arroz. Eu me recordo que no dia seguinte da arrecadação eu fui por acaso à educação, despachar com a secretária, na qual também cumprimento aqui a Marcinha, minha amiga, e eu vi a vans e vans chegando, né, até a criançada da guarda mirim ajudando, contribuindo, né, ajudando a descarregar, e muita gente, todo mundo ali envolvido para estocar o arroz. E aí, e quem ganha com isso são as entidades. Parabéns toda a equipe, alunos, funcionários, em nome da minha amiga Simone Paz, estão de parabéns, viu? Deus abençoe vocês. Obrigado. Vereadora Vilma Teixeira. Senhor presidente, boa noite. Em seu nome, quero cumprimentar meus colegas vereadores, os ouvintes da Caraguá FM. Também quero cumprimentar aqui o público presente. Em nome da Simone, cumprimentar toda a equipe da escola Euclides, né? Parabenizar o De Paula pela lembrança. Foi um trabalho árduo, né? De dedicação, trabalho de formiguinha, mas que chegou longe e que deu resultado, né? Eu vejo assim como o ser humano tem uma força interior, quando eu vejo as pessoas do mal, quando eles se unem para fazer o mal, eles fazem bem feito. E quando as pessoas do bem se unem também, elas fazem bem feito. Então, essa força interior que moveu toda aquela escola, moveu toda a cidade em prol dessa gincana, olha o resultado. Quando nós, isso é prova de que quando nós nos unimos, né, num só pensamento e uma só ação, nós obtemos resultados positivos. Né, e como foi esse resultado positivo? Fico mais feliz ainda por ver, né, passar lá na televisão, Caraguatatuba ganha, gincana e tal. A gente fica feliz e fica triste quando se destaca que Caraguatatuba está em primeiro lugar no crime. Né? Então, essas ações elas precisam acontecer mais vezes para que a nossa cidade se destaque cada vez mais. Que não é só coisa ruim que acontece na nossa cidade. Para as pessoas verem que acontece muita coisa boa. E, às vezes, o bem não é divulgado. Né? O mal, muitas vezes, ele é mais propagado do que o bem. E nós temos que nos unir cada vez mais para que esse bem seja propagado cada vez mais na nossa sociedade, no nosso mundo, porque só assim nós teremos um país melhor. Parabéns, Simone, toda a sua equipe, todos os alunos, né, que se empenharam. Parabéns, que Deus os abençoe. E as entidades que receberam aí esses alimentos, agradece. Boa noite a todos. Vereador Cuiu. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Boa noite, demais vereadores. Boa noite especial, Simone, diretora da escola, a sua vice Juliana. A Márcia Paiva, nossa secretária de Educação, faz um trabalho maravilhoso à frente da secretaria.
E posso aqui pontuar algumas situações da arrecadação. Até agora, semana, agora eu fiz uma doação de feijão lá no Spani. Até peço aos mercados que ajudem aí, né, recebendo de uma forma melhor. Todo esse pessoal que está fazendo muito bem para a sociedade de Caraguatatuba. E eu ganhei um abraço, viu? Mas foi maravilhoso. Um abraço, um sorriso. E sei que esse feijão vai parar em boas mãos. Né? Sei de alguns pontos que foram feitos doações, como a Cúria Diocesana, que já fez doação para várias pessoas. Chegou até a minha paróquia São José essa doação, e que vai ajudar a alimentar durante 10 dias praticamente todo o pessoal que vai vir, os jovens, que vão ficar numa semana missionária lá no Morro do Algodão. Nós estávamos tendo muita dificuldade com arroz. Né? Então, e fora as outras casas onde está chegando esse arroz, o feijão logo logo, né? Tenho certeza que seremos campeões novamente, em cima desse trabalho que vocês estão fazendo, e dessas crianças maravilhosas, que sabem pedir muito bonitinho, viu? Parabéns e obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador gostaria de falar? Eu vou falar um pouquinho. Em primeiro lugar, o que a gente vê há alguns anos, esse trabalho da gincana, através da pessoa que o dirige, que é o Daniel Pasqualim, da TV Vanguarda, né? A gincana da solidariedade, eu nunca vi na história, em 20 anos, aconteceu o que aconteceu em Caraguatatuba. 48 toneladas de arroz. Eu não quero aqui, sabe, menosprezar a cidade nenhuma, porque teve menos. Eu acho que todas estão de parabéns. Mas, em especial, a nossa cidade de Caraguatatuba está de parabéns 10 vezes. Quero agradecer a diretora da escola, a Simone, né, em seu nome, agradecer a todos os seus funcionários, seus alunos, por essa estupenda arrecadação. Isso é muito lindo para a nossa cidade. E enaltecer aqui o nobre vereador De Paula, por ter lembrado, sabe, De Paula, dessa atitude desse homem que vem há 20 anos fazendo esse programa da solidariedade, né, que é arrecadar alimento aos menos favorecidos. Claro que, em hipótese alguma, esse parlamento votaria uma moção desse naipe contrário, porque isso é tão, tão bonito, tão salutar, que dá alegria muito ao nosso povo, e aquelas pessoas que passam necessidade, sabe? Então, sabe, é tanto alimento que eu acho que até vai sobrar. Vamos mandar um pouquinho lá para o Nordeste, quem sabe, né, De Paula? Falando assim com a escola, com os alunos, com a nossa sociedade constituída, né, que é a nossa população. Mas eu fico muito feliz. Parabéns e dizer que nunca pare, nunca pare o organizador, que é esse moço da Vanguarda, né? Que sempre traz alegria a todas as cidades nas competições que eu lhe organizo. É só alegria. Então, isso é importante para a nossa população. E muito obrigado à escola, à Simone, que foi a diretora, que é a diretora, e seus comandados, né? Seus alunos, e a população que colaborou. Peço aos nobres pares, então, que vote favorável à moção. Muito obrigado. Solicito ao primeiro secretário que faça a votação. Vereador Aguinaldo Pereira da Silva Santos, favorável. Vereador Aurimar Manzano. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Noff da Silva. Favorável. Vereador Evandro Nascimento. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira.
Vereador Valmir Tavares. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Araújo da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Vereador Renato Leite Carrijo de Aguilar. Vereadora Salete Maria de Souza Paz. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Aprovado, senhor presidente, por unanimidade. Aprovado. Parabéns. Unanimemente. Parabéns a todos. Moção número 20/2019, vereador Francisco Carlos Marcelino. A Câmara Municipal congratula-se com o cabo PM Glaucio de Oliveira Martins pelos relevantes serviços prestados. Solicito que seja lida a moção. Moção número 20/2019, de congratulações. A Câmara Municipal congratula com o cabo PM Glaucio de Oliveira Martins pelos relevantes serviços prestados ao município. Senhor presidente, senhores vereadores, Glaucio de Oliveira Martins, nascido em 28 de outubro de 1983, na cidade de Caraguatatuba, filho de Jorge Galvão Martins, em memória, e de Olinda de Oliveira Martins, em memória, pai de Giovana de Oliveira, com 9 anos de idade, casado com Beatriz Moraes Ferreira, psicóloga, que atualmente trabalha na Associação de Combate ao Câncer de Caraguatatuba, ambos caiçara de família antiga e tradicional da cidade, amante do esporte e faixa marrom de jiu-jitsu. Por muitos anos residiu no bairro do Indaiá, onde instalava-se a oficina de funilaria e pintura do Pio, muito conhecido pelos serviços prestados à Prefeitura Municipal naquela época, em que era o prefeito saudoso Dr. José Borabebe, e serviços prestados ao governo do Estado de São Paulo, de forma voluntária e gratuita, reparando as viaturas do município de Caraguatatuba. Amigo da cidade e da Polícia Militar, desde criança sonhava em ser policial. Com base nisso, se inscreveu no concurso público com 17 anos e aos 18 anos foi aprovado, ingressando na Polícia Militar do Estado de São Paulo em 31 de março de 2003, no 5º Batalhão da Polícia Militar de Taubaté, São Paulo. Em 2004, foi transferido para o 20º Batalhão da Polícia Militar de São Sebastião, motivo de orgulho aos pares e superiores. Iniciou em 2006 o curso de Direito na Faculdade Módulo e, no ano de 2007, obteve destaque em uma ocorrência apreendendo um infrator que assaltava a mão armada um transeunte. No ano de 2007, concluiu o estágio na Força Tática da Polícia Militar. No mesmo ano, conquistou a Laurea de Mérito Pessoal em 5º grau. Passando um ano, sua mãe, depois de uma luta intensa contra o câncer, Deolindo de Oliveira Martins, Dona Tuca, aos 50 anos de idade, veio a falecer, deixando uma lição de vida, de coragem, educação e fidelidade a Deus, cumprindo assim a missão neste plano. Com ficha admirável, com aproximadamente inúmeros elogios, o cabo PM Glaucio de Oliveira Martins é digno de honraria e reconhecimento por essa Casa Legislativa. Pelo excelente trabalho prestado à comunidade paulista, em especial na cidade de Caraguatatuba, onde exerce sua função na Força Tática. Vale destacar que o cabo PM Oliveira não mede esforço para desempenhar e cumprir sua missão, onde está em situação de folga e é solicitado por conhecidos. Ele está sempre disposto a ajudar o próximo. Por essa e outras razões, esta homenagem é irrisória diante dos inúmeros trabalhos em prol da comunidade em que o policial militar, com seu trabalho, enaltece a gloriosa Polícia Militar do Estado de São Paulo. Diante dos fatos, apresentamos aos nobres pares para apreciação e aprovação essa moção de congratulação e que se faça chegar ao homenageado cabo PM Glaucio de Oliveira Martins, ao Batalhão da Polícia Militar de Caraguatatuba, ao Comandante-Geral da Polícia Militar do Estado de São Paulo, à Secretaria Estadual de Segurança Pública e à imprensa local a cópia da mesma. Sala Benedito Zacarias Aruca, 21 de maio de 2019. Francisco Carlos Marcelino, vereador Carlinhos da Farmácia, presidente. Lido, senhor presidente. Algum vereador gostaria de falar? Vereador De Paula. Tinha que ser o De Paula, né, De Paula? Senhor presidente, colegas vereadores, como eu sempre falo nessa casa, senhor presidente,
Quando a gente exalta um policial militar, né, a gente reconhece o trabalho, reconhece o empenho, a gente está reconhecendo o trabalho de todos, porque a gente sabe que o trabalho policial ele envolve equipes, ele envolve essa cooperação que é grandiosa e que faz a diferença no momento da ocorrência, no momento da dificuldade. E o cabo PM Oliveira, né, ele é um guerreiro, né? Eu acho que o policial que se dispõe a fazer parte de uma força tática, né, onde o treinamento ele é intensivo, ele é desgastante muitas das vezes, merece, né? Então eu agradeço, senhor presidente, em nome da Polícia Militar, em nome dessa farda que honrei por 26 anos, essa moção. Temos aqui o cabo Peixoto, né, que está hoje na atividade delegada, que com certeza, né, como eu disse, exaltar a Polícia Militar é exaltar todos esses nobres guerreiros que se dispõem a dar, sim, como eu já falei aqui, a própria vida em defesa do próximo. Então, obrigado, presidente, por essa lembrança. O senhor que sempre vem nessa linha, né, de respeito, de homenagem e dessa exaltação do trabalho policial militar, né, a gente agradece, né, e que a gente possa cada vez mais engrandecer esses guerreiros que estão aí para nos servir. Obrigado, presidente. Mais algum vereador gostaria de falar? Bom, eu não vou falar muito, porque é um grande militar, não é? E que as palavras do orador, ao ler ali, sejam as minhas palavras. Eu só quero pedir aos nobres pares que votem favorável essa moção a esse cabo militar dedicado à sociedade, nos defendendo e honrando a sua farda. É só isso que eu peço. Muito obrigado. Peço ao secretário que faça a votação. Vereador Agnaldo Pereira da Silva Santos, favorável. Vereador Aurimar Manzano. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Nofe da Silva. Favorável. Vereador Ivandro Nascimento. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira. Vereador Valmir Tavares. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Araújo da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Favorável. Vereador Renato Leite Carrijo de Aguilar. Favorável. Vereadora Salete Maria de Souza Paes. Favorável. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Aprovado, senhor presidente, por unanimidade. Está aprovada a moção para o militar, merecidamente. Fico aqui inteiramente agradecido a vossas excelências por ter reconhecido o trabalho desse militar. Muito obrigado a todos, né, que entenderam o porquê da moção. Militar que trabalha e honra a sua farda e defende a sociedade com muita galhardia é merecedor da moção. Muito obrigado a todos. Aprovada, então, a moção. Moção número 21/19, vereador Francisco Carlos Marcelino. A Câmara Municipal de Caraguatatuba manifesta apoio à proposta de emenda constitucional PEC número 56/19. Solicito que seja lida a moção. Moção número 21/2019, apoio. A Câmara Municipal de Caraguatatuba manifesta apoio à proposta de emenda constitucional PEC número 56/2019. Senhor presidente, senhores vereadores, tramita na Câmara dos Deputados Federais a PEC de número 56/2019, de autoria do nobre deputado Rogério Peninha Mendonça, que prorroga por 2 anos o mandato dos atuais prefeitos, vice-prefeitos e vereadores eleitos em 2016. Segundo a justificativa do nobre parlamentar, a proposta de emenda à Constituição visa prorrogar por 2 anos os mandatos dos atuais prefeitos, vice-prefeitos e vereadores eleitos em 2016. Com a alteração hora arbitrada, os mandatos relativos aos cargos mencionados terminarão em 1º de janeiro de 2023, junto com os mandatos dos governadores, vice-governadores, deputados federais e deputados estaduais eleitos em 2018.
a unificação dos mandatos políticos partidários vá ao encontro dos interesses públicos e apresenta, no mínimo, as vantagens citadas a seguir. Em primeiro lugar, haverá economia significativa dos recursos públicos, na medida em que serão eliminados os gastos relativos aos processos eleitorais municipais realizados de forma isolada. O impacto positivo será experimentado em curto prazo, pois o pleito de 2020 já não mais ocorrerá. Os valores poderão ser utilizados em serviços essenciais à população, tais como no ensino, saúde e segurança pública. Além disso, é preciso considerar o momento delicado que o país atravessa. Com a supressão do pleito eleitoral de 2020, a classe política livre de encargos inerentes às campanhas eleitorais poderá concentrar-se nas reformas de que a República tanto precisa. Frise-se que, com a unificação dos mandatos de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores, com os mandatos de governadores, vice-governadores, deputados federais e deputados estaduais, é desnecessária a alteração do texto permanente da Constituição, bastando o acréscimo do dispositivo proposto no ato das disposições constitucionais transitórias. Com efeito, a inovação no ato das disposições constitucionais transitórias, aqui apresentada, combinada com os artigos 27, 28 e 29 da Constituição, é suficiente para atingir o objetivo colimado, ou seja, unificar as eleições municipais e as eleições gerais, em homenagem aos interesses públicos e aos ideais republicanos. Ante o exposto, apresento ao sabor dos nobres pares a presente moção de apoio à proposta de emenda à Constituição número 56/2019, de autoria do nobre deputado federal Rogério Peninha Mendonça, que prorroga por 2 anos o atual mandato dos prefeitos, vice-prefeitos e vereadores. Requeiro ainda que do deliberado seja dado ciência ao autor da proposta e aos presidentes da Câmara e do Senado Federal em Brasília. Sala Benedito Zacarias Arouca, 29 de maio de 2019, Francisco Carlos Marcelino, vereador Carlinhos da Farmácia. Lido, senhor presidente. Algum vereador gostaria de falar? Não, eu vou falar um pouquinho, não sei se vocês estão acompanhando, porque, em primeiro lugar, está se discutindo na Câmara Federal, depois será encaminhado ao Senado e, por fim, ao presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, para que ele sancione a lei, né, da Previdência. E, posteriormente, será também encaminhado da Câmara dos Deputados Federal até o Senado e, posteriormente, ao presidente da Nação. Como diz ali na leitura do orador, a PEC 56, ela prorroga por mais 2 anos o mandato de vereadores, prefeitos e vice-prefeitos. Por que digo? Por motivo de gastos em excesso, né, nesse país. Então, se prorrogando, o que vai acontecer? Será feita uma eleição geral. Vereador, prefeito, deputados, governadores, senadores, presidente da Nação. Então, isso haverá uma grande economia para o país. E nesse sentido, a população dessa nação brasileira irá economizar muito, e esse dinheiro que sobra será aplicado nas necessidades que nós estamos hoje sofrendo e vendo. Educação, segurança, na própria alimentação da população, na infraestrutura do país, nos municípios, nos estados, que está acontecendo toda essa defasagem por conta do antecessor desse governo, que por muitos e muitos anos provocou essa situação desagradável para um país tão rico que é o Brasil, não é? Tendo os gastos desnecessários, aforante a corrupção que houve nesse país, ajudando outros países com dinheiro do nosso povo brasileiro. Então, por isso que nós devemos votar favorável a essa PEC, para que ela seja prorrogada e haja uma nova eleição para todos os que tentarem se reeleger
de 6 em 6 anos, para vereadores, governadores, prefeitos, senadores e presidentes da nação e deputados federais e estaduais. Por isso, peço aos nobres pares que votem favorável a esse apoio, a essa moção, que é a PEC 56. Muito obrigado. Solicito ao secretário que faça a votação. Vereador Aguinaldo Pereira da Silva Santos, contra. Vereador Aurimar Manzano. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Nofre da Silva. Contrário. Vereador Evandro Nascimento. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira. Vereador Valmir Tavares. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Araújo da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Vereador Renato Leite Carrijo Aguilar. Vereadora Salete Maria de Souza Paz. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Houve empate, senhor presidente. O empate, senhor, que desempata. Favorável, né? Vereador e presidente da Câmara, Francisco Carlos Marcelino. Favorável. Aprovado, senhor presidente, por 8 a 7. Obrigado, foi aprovada então a moção. Eu agradeço os que votaram a favor e também os que entenderam da forma que entenderam, que votaram contra. Então eu só tenho a agradecer, porque é importante que esse país viva uma democracia. E aqui, nesse plenário, existe a democracia. Muito obrigado aos senhores. Agora vamos para a leitura dos requerimentos. Para a leitura dos requerimentos. Presidente, pela ordem. Pela ordem, senhor líder. Eu queria pedir para votar em bloco os requerimentos, por gentileza, com apoio do plenário. Pois não. Os vereadores que forem favoráveis aos requerimentos, que permaneçam como estão. Aprovado unanimemente. Solicito ao secretário que faça a votação. É isso mesmo? A leitura dos requerimentos. Por gentileza, orador. Requerimento número 154/2019. Vereador Valmir Tavares requer informações do Executivo visando melhoria da quadra do Alto Getuba. Requerimento número 155/2019. Vereador Valmir Tavares requer informações do Executivo visando o recapeamento asfáltico da Rua Ipiranga e Travessa São Vicente, bairro Olaria. Requerimento número 156/2019. Vereador Eliseu Nofre da Silva requer do Executivo informações sobre a regularização fundiária no bairro Travessão. Requerimento número 157/2019. Vereador Eliseu Nofre da Silva requer do Executivo informações visando o recapeamento asfáltico da Avenida José da Costa Primeiro Júnior e duplicação da Rua José Geraldo da Silva. Requerimento número 158/2019. Vereador Valmir Tavares requer informações do Executivo visando melhoria no campo de futebol do bairro Jardim Santa Rosa. Requerimento número 159/2019. Vereador Celso Pereira requer informações do Governo do Estado através de sua Secretaria de Transporte sobre a viabilidade de passar para 100 km a velocidade máxima na rodovia dos Tamoios, trecho do Planalto. Requerimento número 160/2019. Vereador Celso Pereira requer informações do Governo do Estado através de sua Secretaria de Transporte sobre o motivo da paralisação da construção dos contornos Norte e Sul em nosso município. Requerimento número 161/2019. Vereador Denis da Silva Guerra requer informações do Executivo visando o término da obra de construção da praça do bairro Getuba. Requerimento número 162/2019. Vereador Denis da Silva Guerra requer informações do Executivo visando a realização de obras de acessibilidade em nosso município. Requerimento número 163/2019. Vereador Denis da Silva Guerra
Requer informações do Executivo visando a construção de ecoponto entre os bairros Casa Branca e Olaria. Requerimento número 164/2019. Vereador Evandro do Nascimento. Requer informações do Executivo quanto à construção de quadra de esporte Cidade Jardim. Requerimento número 165/2019. Vereador Jair Araújo da Silva. Requer informações do Executivo sobre a Avenida Municipal que dá acesso ao Hospital Regional. Requerimento número 166/2019. Vereador Aurimar Manzano. Requer informações do Executivo visando o recapeamento da Avenida Guilherme de Almeida no bairro Morro do Algodão. Requerimento número 167/2019. Vereador Aurimar Manzano. Requer informações do Executivo e da Sabesp sobre o prolongamento da rede de esgoto na rua Augusto Vieira de Oliveira, no bairro Rio do Ouro. Requerimento número 168/2019. Vereador Aurimar Manzano. Requer informações do Executivo sobre a Unidade Básica de Saúde, UBS, no bairro Rio do Ouro. Requerimento número 169/2019. Vereador Aurimar Manzano. Requer informações do Executivo visando a construção de uma quadra society nos bairros Jardim Gaivota, Tinga e Jardim Jaqueira. Lido, senhor presidente. Terminado o horário destinado ao expediente. Solicito ao primeiro secretário que faça a votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, senhores e senhoras. Terminado o horário destinado ao expediente, iniciaremos agora a tribuna livre por uma hora. Primeiro vereador a fazer uso da tribuna, Denis da Silva Guerra. Olha lá. Não, está aqui Denis. Denis está aqui, ó. Está prontinho. Presidente, boa noite. Boa noite. Vereadores, nosso povo presente e ouvinte. O que me traz aqui a essa tribuna aqui, a minha fala vai ser rápida. Eu sou um vereador hoje eleito com 883 votos legítimo nessa gestão de 2017 a 2020. O que me deixa indignado é em algumas situações, eu queria até que o líder do prefeito, não sei se ele encontra aqui, levasse ao prefeito situações que o vereador, eu acho que nenhum vereador aqui, legítimo no mandato, vai ficar discutindo com candidatos que deixou de ser eleito. Nem digo que perdeu a eleição. Vai ficar discutindo. Porque você vai lá atuar num bairro que o cara mora lá, e o cara está na máquina trabalhando, aí vai, ele fica discutindo com você, ele vai discutir com o prefeito, ele vai discutir com o chefe do prefeito. Aquele assunto, aquela demanda que o bairro está pedindo para você. Aí ele não quer que faça. Aí ele briga com você, aí ele discute com você, aí vem o prefeito para cima de você, aí vem o chefe do gabinete para cima. Aí quem é que vota aqui o projeto do executivo e que às vezes sofre nas mídias sociais? Nós, vereador, no legítimo mandato. Então, eu queria que o líder prefeito, que não se encontra aqui, mas deve chegar a informação a ele, que leve ao prefeito essa consideração com os vereadores aqui, pô. Aí você fica discutindo, eu não vou discutir. Todo respeito aos candidatos, todo respeito ao candidato que deixou de ser eleito, mas eu não vou deixar de usar a minha caneta em favor do município por causa de ego de candidato. Então, está aqui a minha fala aqui e eu vou fazer sempre uso da autoridade que o município nos deu. Está aqui. Eu queria direcionar a palavra ao presidente, é que fale com a casa, fale com o diretor ou com o Marcelo, que deixa uma coisa, porque eu já li o regimento interno, e no regimento interno, quando você faz um requerimento, que a minha informação que chegou, aliás, a informação que chegou, é que dentro de um ano não pode ser feito outro requerimento na mesma pauta do que você está pedindo. Já aconteceu nessa casa aqui de eu pedir a reforma do posto de saúde do Porto Novo e no mesmo dia passar de outro vereador também pedindo. Aí fica assim, você vai lá, pede, aí não começa a brigar aqui dentro. Tudo bem, é benefício do povo, então que seja para o povo. Hoje, presidente, eu voto hoje no projeto autorizativo de Vossa Excelência,
Mas em 2017, até aproveitando que a Márcia, representante da ONG, está aqui, nós visitamos a Ilhabela em 2017, aí surgiu a ideia de fazer o projeto de lei do Centro de Referência Animal no município. Só que o vereador não pode onerar o cofre público. Então o projeto está parado nessa casa. Aí dentro desse projeto, sendo referência animal, que é RCA, imbui várias coisas, situações de apoio, situações de a cirurgia, castração, atendimento à baixa renda, parceria com veterinário, mas enfim. É como hoje, o vereador Aurimar, ele é autor da lei dos fogos e eu coautor. Se eu for entrar hoje de novo com o projeto dos fogos, eu não posso, porque ele é o autor da lei. Eu não posso passar na frente dele. Assim a Câmara e a direção do regimento interno me passou. Então não pode conflitar situações. Digo e repito, presidente, sou favorável ao projeto hoje, mas em 2017 nós protocolamos, e eu fui muito perguntado, vereador Denis Guerra, por que você não colocou o projeto para votação? Porque a partir do momento que todos nós aqui sabemos que nós fazemos um projeto autorizativo ao executivo, ele vai fazer aquilo que demanda ele. E ponto. Dá para fazer? Vai fazer. Não dá para fazer? Ele não vai fazer. É o contrário de partir dele. Ele faz o projeto, manda para a Câmara, a gente aprova. Como a gente despachou com o prefeito algumas situações, e o prefeito disse a mim, vereador, que sairia o ambulatório municipal esse ano. Depois, em outras reuniões, saiu que talvez não. Mas, enfim, se vai sair ou não, eu faço voto que saia, que tenha um ambulatório municipal aqui no município de Caraguá. Então, o que me traz aqui é isso, e eu espero que os requerimentos que a gente faça aqui não conflite a ideia de vereador com outro, porque isso aí acaba desgastando, né? Mas vamos em frente. Sempre Caraguatatuba aí. Boa noite, presidente. Próximo vereador a fazer uso da tribuna, Eliseu Nove da Silva. Senhor presidente, colegas vereadores, meus cumprimentos, boa noite a todos, boa noite ao público presente no plenário. Quero cumprimentar ali nosso amigo Peixoto, que está presente aí na sessão, cumprimentar o pessoal que está nos ouvindo através da Caraguá FM, nos assistindo através das redes sociais. Primeiro eu quero agradecer aos nobres colegas por ter aprovado aí o requerimento de minha autoria, cobrando ali o recapeamento do restante da Avenida José da Costa Pinheiro Júnior e também da Avenida ali sentido Pegorelli, para que o prefeito faça aquela duplicação urgente ali, principalmente até aquela área do residencial Nova Caraguá 1. Nos períodos de pico ali, é uma tragédia anunciada. Então, eu gostaria de pedir ao prefeito Aguilar Júnior que desse prioridade para que fizesse aquela duplicação ali daquela avenida. É muito importante para aquela região que saia essa duplicação. E também agradeço a aprovação do requerimento onde a gente cobra a regularização fundiária, ali ainda em algumas áreas do bairro do Travessão, que muitas pessoas fizeram requerimento na Secretaria de Habitação, e hoje eles estão cobrando desse parlamento para que cobre da habitação, cobre do prefeito, para que haja o mais rápido possível em relação à regularização fundiária ali no nosso bairro. Tem muitas pessoas esperando essa regularização fundiária. Então, que seja dada uma atenção o mais rápido possível nessa questão. E outra situação, senhor presidente, colegas vereadores, eu quero falar aqui de um documento da CETESB, que eu recebi essa semana, após um ofício. Muito nos preocupa todos aqueles aterros que foram feitos ali na região do Pegorelli, na região do Perequimirim. E a população
ela fala abertamente para todos nós, se fizermos uma visita para eles lá, que após aqueles aterros, a questão da drenagem daquela região piorou muito. E as enchentes, eles consideram que é decorrente daqueles aterros. Então, eu me preocupei e fiz um ofício à CETESB, a Secretaria de Meio Ambiente do Estado de São Paulo, para que nos informasse quais as áreas que estavam realmente licenciadas para receber aqueles aterros. E, para minha surpresa, a informação que nos chega é que somente duas áreas têm licenciamento da CETESB a pedido da DERSA. Somente, vou frisar novamente, somente duas áreas. Uma é aquele depósito que é visto ali, quem passa na José da Costa Pereira Júnior, consegue ver do lado direito, após ali o CID, aquela montanha de material. Então, na zona sul de Caraguatatuba, a única área licenciada pela CETESB é aquela. Os demais aterros que fizeram lá na região, com materiais provenientes das obras dos contornos, não tem pedido da DERSA de licenciamento. E isso me causou muita surpresa, porque eu imaginei que todos estariam licenciados pela CETESB, pela Secretaria de Meio Ambiente, porque são aterros que foram feitos em áreas que a gente considerava como os piscinões naturais ali da nossa região. E, infelizmente, a informação é que não existe licenciamento para aqueles aterros. E se existe licenciamento, foi algo apenas municipal. Então, a Secretaria de Meio Ambiente do nosso município terá que responder com relação a esses licenciamentos. Porque eu já havia cobrado anteriormente e as informações que a gente obtinha é que tudo tinha sido através da DERSA e da CETESB. E a verdade não é essa. Então, o outro depósito é na região do Gaivota, onde também tem material estocado. E a CETESB informa tem assinatura de 3 responsáveis, um geólogo e 2 engenheiros, que responsável por esses licenciamentos. E eles informam que esses materiais desses dois locais serão usados, estão lá depositados, serão usados assim que as obras forem retomadas pela DERSA. Então, causou muita estranheza, senhor presidente e colegas vereadores, não ter licenciamento desses outros aterros. E a gente agora tem a obrigação de cobrar da nossa Secretaria de Meio Ambiente, do nosso prefeito, para que intensifique ainda mais o serviço e os trabalhos de drenagem ali na Zona Sul. Porque a nossa população, ela vai precisar dessas obras. Que essas obras sejam cada dia mais bem feitas, aprofundadas aqueles valões, que possa abrir mais canais de drenagem naquela região, porque os aterros já estão lá. Então, agora é cuidar dessas questões da drenagem. Sabemos que o prefeito tem feito alguns trabalhos naquela região, mas agora precisamos cobrar mais ainda do prefeito. E por último, presidente, para encerrar a minha fala na tribuna hoje, eu gostaria de cumprimentar o prefeito Aguilar Júnior pela ordem de serviço que foi dada hoje com relação à ampliação e construção, né, na realidade, né, porque só está o esqueleto lá, dos leitos na Santa Casa. É uma obra muito importante para o nosso município, porque todos nós sabemos a dificuldade que é hoje você conseguir leitos no nosso município
para que os nossos munícipes sejam atendidos da melhor forma possível. Então, eu gostaria aqui de finalizar minha fala cumprimentando o prefeito pela atitude de ter dado a ordem de serviço para essa questão da obra ali na Casa de Saúde Estela Maris. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Próximo vereador a fazer uso da tribuna, Fernando Augusto da Silva Ferreira, por 10 minutos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite a todos os ouvintes da Caiuá FM, a todos aqueles que nos assistem pelo Facebook, a minha assessora Flávio, meu assessor Márcio, que está aí presente, todos aqueles que permanecem no plenário. Quero fazer aqui, logo de início, um agradecimento ao prefeito Aguilar Júnior, que ontem até me mandou uma mensagem, e eu fiquei muito grato a ele, de ser uma das primeiras pessoas a saber, né, e a mensagem que ele me dizia é a respeito do Rio Marinas. Só aqui nessa casa, como o Denis falou há pouco, né, nós colocamos vários requerimentos, aprovamos vários projetos, e aqui a gente sofre, sim, consequências, né, na mão da mídia, na mão de pessoas que às vezes não entendem que o nosso voto naquele momento foi favorável e lá na frente iria ajudar alguém. Então aqui, só no Rio Marinas, acredito que 6 a 7 requerimentos, desde pedido de água e luz, a parte de guias, sarjetas, perenização, pedido de luz junto à IDP. Sabíamos do tempo de atraso devido ao congelamento do bairro, um bairro que vem desde 2002 congelado, trazendo transtorno àquelas pessoas que querem o mínimo, que é o direito de água e luz, é o direito de receber uma carta em casa de correio, de poder ligar uma televisão hoje que está aí todo mundo com Sky, e não pode nada. Na verdade, eles não tinham direito de nada, né? Então, parabéns ao todo o povo lá, missionária Ana, Lourdes, Chumbinho, Ceará, Pernambuco, toda a galera nossa lá que está nos ouvindo. Um abraço a todos vocês. Nossa luta continua, sabemos aí que tudo que vem para ajudar o bairro é bem-vindo, né? Mas a luta do vereador ela não para e nunca vai parar. Hoje estivemos logo cedo também recebendo do prefeito Aguilar Júnior ao município a USB, que são as unidades de saúde básica, as ambulâncias, o SAMU. Foram duas entregues hoje. Fico contente que uma vai ficar na região centro-oeste, que é na região que deve ficar ali no Morro do Algodão. E é um pedido nosso, requerimento aqui, agradeço aos vereadores, aprovado aqui pelos esses vereadores, e o prefeito vem nos atender mais uma vez. Vi agora há pouco, de um nobre par, um pedido, um requerimento, informações sobre o Guilherme de Almeida, informando já ao munícipe, à nossa população do Morro do Algodão. Já, se não me engano, foi até licitada, está aguardando só ordem de serviço da Secretaria para terminarmos o trecho 1 e o trecho 3, que o 2 foi feito, que eram em 3 partes. Então, logo mais, aí o prefeito nos garantiu que em 15 dias estava fazendo, na última reunião que estivemos lá, e ele falou, Fernando, assim que fizer, tira os 50%, tem uma placa lá, está 100% asfaltada, 50% asfaltada, pichado lá por cima e com certeza vai ser tirado, né, e vamos terminar esse mês ainda a Guilherme de Almeida. Uma coisa que me preocupa muito, chamar a atenção aqui rapidinho, é alguns pontos de ônibus que estão largados, começaram a fazer as trocas e estão lá os buracos. Né? Pedir ao secretário de obras, ao Campos Júnior, que fiscalize isso aí. Hoje nós temos aí de 2 a 3 pontos sem banco, largados sem banco, e alguns deles com os buracos lá feitos e sem a recolocação de um ponto novo. Sei que parece que o prefeito tinha rompido o contrato com essa empresa, que não cumpriu com 180 pontos de ônibus que ela tinha que instalar. O que me preocupa muito é essa obra lá, largada do jeito que está. Então vamos dar atenção especial, né? Hoje nós temos aí uns 3 pontos que eu vi, né, com buracos e alguns sem bancos, pessoal, tudo de pé. Sem mais, senhor presidente, não vou me alongar. Por hoje é só, muito obrigado e boa noite. A parte, por favor, ao vereador Tato Aguilar. Vereador Cunha, obrigado pela parte, senhor presidente, caros vereadores. Eu quero aqui falar 3 assuntos. Primeiramente, eu queria falar para você, Cuiu, para explicar, até porque hoje eu estava na academia e um empresário, o senhor Wagner, perguntou: tá, estou vindo na internet sobre o Rio Marinas. Onde fica o Rio Marinas? É perto do Porto Novo? Cuiu, com muito carinho, está sempre lá, né, Cuiu? O Rio Marinas é um bairro mais adentro do barranco do Morro do Algodão. Quem conhece o Morro do Algodão, passa Ilha Morena, passa o Cruzeiro, está lá aquela comunidade carente que precisa desse apoio.
Eu até postei hoje, Cuiu, é uma obra na história daquelas pessoas. Uma grande obra. Porque só quem vive aquilo sabe a dor que é de não poder ter uma dignidade, de fazer um cadastro, ter um endereço, ter um registro. O segundo assunto, também, quero aqui repetir, mas foi um dia histórico para a cidade hoje, porque nós hoje presenciamos a assinatura da ordem de serviço, a construção dos novos leitos. Isso é uma obra que vai impactar muito na saúde da cidade positivamente. E nós tivemos lá hoje, o presidente, em nome dos vereadores, falou por nós e pôde ali cumprimentar o prefeito e essa atitude importantíssima. E o terceiro assunto, eu gostaria que quem nos ouve agora, quem está aqui presente, amanhã tem audiência pública a segunda audiência pública que trata da LDO, mas também da Guarda Civil Municipal. Muito discutido, favoráveis, contra. Tivemos ontem, presidente, uma audiência pública muito rica em discussão. Até agradeço ao senhor por permitir conduzir essa audiência pública. Tivemos vários argumentos divergentes, mas respeitosos. Então, quem muito publica, quem muito reclama, quem fala na internet, que venha aqui amanhã expor, né, sempre com respeito, falar da sua opinião, favorável, contra. É importante para nós, vereadores, ouvirmos todas as opiniões. Né? Não adianta só ser contra por ser contra. Tem gente aqui ontem, presidente, que torcia a boca, aqui na frente, torcia a boca para ser contra. E tenho certeza, se fosse outro governo, era favorável. Então, às vezes é contra por ser governo Aguilar Júnior. Mas quer ser contra por algum motivo. Então, a Guarda Civil tem que ser discutida sim, na Guarda Municipal. E vem amanhã para a audiência pública. Quem vir amanhã tem direito à voz, pode falar, pode ir amanhã ouvir as respostas dos técnicos aqui que estarão presentes para poder elucidar todas as dúvidas. Obrigado, presidente. A todos uma boa noite. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereadora Vilma. Senhor presidente, colegas vereadores, eu também quero dizer da minha satisfação que eu vi hoje no site da prefeitura, que foi ali aquela ação civil pública que tinha na região do Rio Marinas, do bairro lá do Rio Marinas, já foi liberado. Né? Então, parabenizar aí o governo Aguilar Júnior por essa vitória, né? Porque as pessoas vão poder ter seu documento, poder ter sua água regularizada, ter sua luz. Né? Isso é muito importante para o pai de família. Né? Quando sai essa regularização, a pessoa sente mais segurança em poder construir, fazer um projeto, ter sua iluminação. Então, isso é muito importante. E parabenizar também, né, pedir desculpa que eu não pude comparecer hoje devido ao trabalho lá no Mário Covas. Né? E é um momento muito importante para o município da ampliação dos leitos da Santa Casa. Todos nós aqui, vereadores, sabemos o quanto nós passamos quando tem um paciente na UPA ali um mês, quase dois meses, e a família naquela luta pedindo um leito na Santa Casa. E a gente sabe da dificuldade que é, da briga eterna aquilo ali. Né? E eu acredito que com essa ampliação vai facilitar bastante a transferência desses pacientes. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador gostaria de falar? Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Senhor presidente, senhores vereadores aqui presentes, quero dar um abraço aos munícipes aqui. E, senhor presidente, quero fazer um agradecimento aí ao nosso prefeito Aguilar Júnior, né, que tem nos atendido naquilo que a gente cobra. Só um momentinho, pois novo não. Vereador. Eu fiz isso até, sabe... por um motivo, porque você, como é novo, está começando agora, não existe questão de ordem. Ou você usa a tribuna ou não usa. Mas eu vou permitir que você faça esse uso agora, mas na próxima vez eu não posso permitir, tá bom? Eu agradeço, presidente. Muito obrigado. Então, quero agradecer o nosso prefeito Aguilar Júnior, né, pela iniciativa tomadas. Né? O que eu tenho, graças a Deus, cobrado, pedido, né, com todo respeito... Ele tem me atendido, né? E inclui também aí o Leandro Borella, que está fazendo um trabalhão lá no nosso bairro. É uma rua que estava interditada, é uma rua que dá acesso ao bairro da Olaria. E está sendo feito, está sendo jogado os materiais, né? E está ficando bacana, está ficando legal. Então, quando o prefeito faz, a gente agradece.
Então, é minha vez de agradecer, né? E quero deixar o meu abraço a todos aí. Muito obrigado. Obrigado, viu, senhor presidente. Próxima vereadora a fazer uso da palavra, João Silva de Paula Ferreira. Senhor presidente, boa noite aos colegas vereadores, aqueles que nos ouvem pela rádio Caraguá FM, aqueles que nos assistem pelo Facebook e a todos que aqui se encontram no plenário. Queria cumprimentar em especial a Márcia, né, que é uma lutadora aí da causa animal, a qual eu admiro, respeito, né, sei aí o quanto de história você tem, né, quando o assunto é o animal, é o pet de uma forma geral. Então, receba aí meu respeito, tá, Márcia? Senhor presidente, tivemos no início aí da sessão a moção de Vossa Excelência em relação ao cabo Oliveira, né, e eu acredito que, como eu falei, destacar esses policiais, destacar o trabalho policial na nossa cidade, é algo que me fala muito alto, né? E eu acompanho muito de perto, estou em alguns grupos de policiais, fui policial por 26 anos, então a gente entende muito do que vivem esses irmãos de farda e de tudo que eles passam. E a produção desses colegas durante o mês de serviço é algo que impressiona. Eu lembro lá do meu tempo de policiamento e hoje o quanto a demanda aumentou, o quanto o efetivo diminuiu, mas o quanto esses policiais, guerreiros, lutadores, fazem para que a nossa cidade seja mais tranquila. E assim mesmo, com alguma dificuldade, como nós verificamos, não consegue, logicamente, atender a todos, nem ter o resultado que espera. Mas a dedicação e envolvimento, ele é merecedor de destaque e de nosso respeito. Então, eu queria destacar aqui algumas ocorrências rapidamente no mês de maio. Tivemos 11 ocorrências de condenados capturados, né? Então, a abordagem do policial na rua é algo constante. E a gente vê, através desse número, somente no mês de maio, 11 capturados, 11 foragidos da justiça que já não estão mais nas ruas. Tráfico de drogas, 4 ocorrências. Ocorrência de destaque, né? Porque a gente hoje tem o Facebook do 20º Batalhão de Polícia Militar do Interior, Coronel Edgar Armon, e que ali mostra, né, constantemente, acho que isso é algo interessante, necessário, porque exaltar o trabalho, destacar as boas ações, é algo que tem que ser feito. E a rede social, eu entendo que é um meio para que seja utilizado nesse sentido. Né, destacando ali a verdade, com fatos comprovados, para que as pessoas se deem contas. E não, de repente, usar, né, da forma como a gente vê em alguns casos, onde as pessoas se valem de opiniões pessoais infundadas, sem provas, e ali agridem, ali desrespeitam. Eu acho que isso, né, não cabe. E aí nós temos, então, essas ocorrências. Tivemos também 2 portes de arma, né, arma encontrada aí ao poder de cidadãos, então, apreensões de arma de fogo, que no meu entender é algo bastante complicado, como eu já sempre falei e destaco, né? As pessoas precisam entender, né, o quanto elas precisam se preparar para utilizar, para portar uma arma de fogo. A gente costumava dizer nas escolas, muitas das vezes, que quem usa arma é policial militar. Né, quem usa arma é o PM. E aí a criança, ah, mas é aquele que não tem arma. Geralmente, ele está de porte dessa arma para um crime, para uma ação, muitas das vezes, ilícita. Então, acho que é interessante a gente pensar nessa questão. Teve uma ocorrência de uso de documento falso, associação criminosa, falsa identidade e estelionato, né, onde a Polícia Militar atuou, onde a Polícia Militar
ela interviu e prendeu esses cidadãos que ali estavam infringindo a lei. Um flagrante de estupro de vulnerável, né, que é algo preocupante e que, infelizmente, não dá para a gente fechar os olhos. Eu acredito que as autoridades, de uma forma geral, a gente tem muita conversa com o Conselho Municipal do Direito da Criança e do Adolescente. Tivemos algumas reuniões lá atrás. Hoje nós temos na Prefeitura, né, hoje até em conversa com o prefeito Aguilar Júnior, que esteve visitando a Guarda Mirim, palestrando, contando um pouquinho da sua história lá para aqueles jovens, ele colocou essa questão do atendimento psicológico que o município dispõe aos jovens. Porque a gente percebe que, às vezes, por conta de toda essa agressão, de todo esse desrespeito que o adulto tem pela nossa criança, em alguns casos, algumas partem para o suicídio, algumas partem para a automutilação, e isso é algo que está dominando. Então, nós que somos pais, a gente precisa ficar muito atento ao comportamento do nosso filho. Alguns pais, às vezes, em conversa, dizem, né, que não sabe o porquê que o filho, às vezes, está com um comportamento estranho, né, que ele está, muitas das vezes, arredio em algumas questões. E, muitas das vezes, a droga está ali paralelo. Às vezes, essa agressão, esse bullying, esse desrespeito acontece no seu meio de convívio. E o pai, ele não pode se negar a essa responsabilidade de entender, de fazer a leitura do seu filho. Costumo dizer também que educar filho hoje em dia é muito complicado, sabemos disso. Eu tenho filhos e a gente sabe o desafio que é, né, a gente poder orientar e fazer com que eles cumpram muitas das vezes aquilo que nós pedimos. Mas ao mesmo tempo, eu costumo dizer também, senhor presidente, que ser adolescente nos dias de hoje é muito complicado. Tal tamanho da pressão que esses jovens recebem através da mídia, através dos meios de comunicação. E isso, para uma pessoa despreparada, ela cai como uma bomba. E aí ela se perturba, ela se perde, e aí parte para ações as quais nos leva a perdê-lo. Então, acho que é interessante, pais que nos ouvem, né, que trabalhem essa aproximação dos filhos. O problema não é da polícia, o problema não é da escola. O problema ele pode ser nosso, que nos dispomos a somar a essa família e, de alguma forma, auxiliar. Mas nunca a família deve virar as costas para o seu filho, como acontece em alguns casos. Então, acho que isso nos leva a refletir e nos leva a pensar sobre o nosso papel. Queria destacar aqui também, senhor presidente, hoje eu estive lá na Secretaria de Serviços Públicos e estive com o Hugo. E o que eu tenho observado, senhor presidente, é o envolvimento do secretário Hugo. E muitas das vezes, a impossibilidade que ele tem de fazer mais. E isso é real, isso é fato. Porque, como eu sempre falo, os problemas que muitas das vezes não são apresentados, ele está ali. E não é só nosso, não é só para mim, é para todos os vereadores. Então, quando eu vejo uma ação aqui dos colegas, eu me sinto responsável também, porque esses problemas apontados ali foram apontados para mim. Então, as ações elas têm que ser conjuntas, elas têm que ser, de fato, efetivas, para que o resultado ele possa ser o mais rápido possível e trazendo, de fato, esse benefício para aquele que está ali sofrendo e que está ali sendo penalizado muitas das vezes. Então, secretário Hugo, deixo aqui meus parabéns a ele, né? Percebo, sim, o envolvimento, a dedicação, o empenho de todos os secretários. Eu, como estive secretário durante 3 meses, e foi uma experiência única na minha vida, né, a qual me leva a entender tudo aquilo que, às vezes, o secretário não tem condição de fazer. Nós sabemos o quanto essa burocracia do Poder Executivo é grande, o quanto a questão da tramitação de papéis é algo complicado, a vontade não se sobrepõe ao papel. E, muitas das vezes, ainda acontece de pessoas virem e atrapalhar.
Então, acho que é algo que a gente tem que pensar também. É, o prefeito esteve hoje na Guarda Mirim, senhor presidente, e eu fiquei muito contente com isso, porque a história de um servidor como o nosso prefeito Aguilar Júnior é algo que tem que ser destacado, né? Porque todos nós que hoje estamos aqui em destaque de alguma forma, nós temos uma história, e uma história que merece o respeito do cidadão caraguatatubense. Eu digo que não é fácil ser prefeito, né? Disse um tempo atrás que não é fácil ser vereador. E teve pessoas que falaram, então por que que você é? A vida me conduziu assim, não é fácil ser policial, e eu vivi 26 anos na polícia. Então a vida não é fácil, a pessoa tem que entender isso, a vida não é fácil. E dizer isso às pessoas não é motivo de fraqueza, não é motivo de desmerecimento, é motivo de hombridade, de você entender as suas limitações. Então, parabéns ao prefeito pela sua história e obrigado por ele acrescentar na história da Guarda Mirim. Obrigado, presidente. Nada. Encerrada a tribuna, esse parlamento terá um intervalo de 10 minutos, voltando com a ordem do dia. O vereador Celso Pereira solicita a prorrogação. Então, solicitando que seja dado prosseguimento na pauta, os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado pela maioria. Daremos início à ordem do dia. Pauta da 19ª sessão ordinária de 11 de junho de 2019, terça-feira. Ordem do dia, discussão e votação única. Projeto de lei número 21/19, órgão executivo. Dispõe sobre regulamentação do sistema de controle interno no âmbito da administração pública municipal direta de Caraguatatuba e da outras providências. Solicito ao orador Olímpio que faça a leitura do projeto. O projeto já foi lido, solicito que seja lido o parecer. Parecer da Assessoria Jurídica Legislativa, projeto de lei número 021/2019, autor Poder Executivo, objeto, dispõe sobre a regulamentação do sistema de controle interno no âmbito da administração pública municipal direta de Caraguatatuba e da outras providências. Senhor presidente, senhores vereadores, o projeto de lei acima epigrafado dispõe sobre matéria de competência do município ante o seu inequívoco interesse local, cujo fundamento constitucional se esteia no artigo 30, inciso 1 da Constituição da República e no artigo 7º, inciso 2 da Lei Orgânica Municipal. Cole-se da mensagem número 15/2019 que a motivação e justificativa da proposta legislativa se fundamentam no fato de dar cumprimento à determinação constitucional, constante nos artigos 31, 70 e 74, de que as administrações públicas devem instituir e manter controle interno para exercerem, em conjunto com o controle externo, a fiscalização contábil, financeira, orçamentária e patrimonial das entidades que compõem a administração direta e indireta, no presente caso, municipais. Oportuno ressaltar que a institucionalização e implementação do sistema de controle interno não se resume ao cumprimento de uma exigência das constituições federal e estadual, mas, mais que isso, concretiza uma oportunidade de dotar a administração pública de mecanismo que assegure, entre outros aspectos, o cumprimento das exigências legais, a proteção de seu patrimônio e a otimização na aplicação dos recursos públicos, garantindo maior tranquilidade aos gestores e melhores resultados à sociedade, pois, em última instância, tem por finalidade propiciar melhores serviços públicos e a efetiva entrega de suas ações ao usuário cidadão, alcançando, assim, o objetivo constitucional de atender ao princípio da eficiência. A esse respeito, elucidativa é a lição de Eli Lopes Meirelles, para quem o controle interno consiste em todo aquele realizado pela entidade ou órgão responsável pela atividade controlada no âmbito da própria administração. Assim, qualquer controle efetivado pelo executivo sobre seus serviços ou agentes é considerado interno, como interno será também o controle do legislativo ou do judiciário, por seus órgãos de administração, sobre seu pessoal e os atos administrativos que pratique.
A Constituição de 1988 determina que os três poderes de Estado mantêm o sistema de controle interno de forma integrada e, mais, que os responsáveis pelo controle interno, ao tomarem conhecimento de qualquer irregularidade, dela deverão dar ciência ao Tribunal de Contas sob pena de responsabilidade solidária. Artigo 74, parágrafo 1º, Direito Administrativo Brasileiro, 37ª edição, São Paulo, Malheiros, 211, página 715. Senhores vereadores, como se vê, as atividades do controle interno se somam às do controle externo, exercida por esse Poder Legislativo, que no exercício de sua missão institucional é auxiliado pelo Tribunal de Contas do Estado. Ademais, a presente propositura não cria órgãos ou qualquer adicional de despesa, ou seja, apenas instrumentaliza o sistema de controle interno, conforme determina a Constituição da República e a legislação infraconstitucional, Lei de Responsabilidade Fiscal. Neste sentido, cumpre registrar ainda o fato de que a Lei Municipal número 2.419, de 2018, que dispõe sobre a reestruturação administrativa da Prefeitura, ter disciplinado as competências do titular do cargo de assessor de controle interno. Todavia, o Tribunal de Contas do Estado, por ocasião dos relatórios de fiscalização referente aos anos de 2017 e 2018, apontou a premente necessidade de regulamentação por lei específica, razão a justificar a colaboração da presente propositura. Por outro lado, em relação ao aspecto formal, verifica-se que se trata de propositura cuja iniciativa compete privativamente ao chefe do Poder Executivo, conforme determina o artigo 49, inciso 2 da Lei Orgânica Municipal. A conta disso, em cotejo com a legislação aplicável à espécie, Constituição Federal, Lei Orgânica e Regimento Interno dessa Casa Legislativa, verifica-se que o projeto apresenta-se isento de vícios, uma vez que observa rigorosamente os princípios atinentes ao processo legislativo, em especial o da juridicidade. Por fim, verifica-se que o projeto encontra-se redigido em boa técnica legislativa, respeitado, inclusive, os preceitos da Constituição 95, a Lei Complementar 95 de 1998, estando apto, portanto, à tramitação, discussão e deliberação pelo egrégio plenário, exigindo para ser aprovado o quórum de maioria simples em um único turno de votação, conforme preconiza o artigo 226 do Regimento Interno. É o parecer, salvo o melhor e soberano juízo desse egrégio plenário. Caraguatatuba, 29 de maio de 2019, Carlos Alberto Paulino Ferreira, assessor jurídico legislativo. Lido, senhor presidente. O líder tem 5 minutos. Aurimar Manzano, líder do prefeito. Senhor presidente, colegas vereadores, munícipes presentes, imprensa presente, quero comentar o Márcio, secretário legislativo, também aqui presente, e parabenizar o prefeito por ter mandado esse projeto. Na verdade, já era previsto na própria Constituição de 1988 esse controle interno. É o controle para poder, veja bem, o prefeito fazendo isso, nós vamos ter aí uma maior transparência do que está acontecendo na própria administração direta e indireta. Essas empresas que prestam serviço, vai poder ser fiscalizado, tem prazo para poder responder, veja bem, o prazo máximo é de 5 dias, é subordinado direto ao gabinete, à controladoria, vai ter que ser funcionário efetivo, com mais de 5 anos de carreira. Então, esse funcionário também, para participar, senhores vereadores, do controle interno, ele não pode ter as suas contas rejeitadas, ele não pode ser julgado e condenado em segunda instância. Então, é bastante rígido. Essa pessoa tem que ser muito séria, as pessoas que vão cuidar do controle interno. Então, é mais uma forma de transparência exigido desde a Constituição de 88, depois de uma lei federal de 2000 e também na Constituição Estadual. Esse controle interno que tem que ter, toda a administração pública, todas as prefeituras têm que ter, algumas ainda não conseguiram se organizar. Então, quero parabenizar o prefeito Aguilar Júnior por poder mandar esse projeto, que é mais uma maneira de transparência, de fiscalização da própria administração direta e indireta. Então, eu tenho certeza que será aprovado por unanimidade
e eu agradeço desde já o apoio aos vereadores, que nós também somos fiscalizadores, ao apoio também desse controle interno da Prefeitura para fiscalizar. Mais algum vereador gostaria de falar? Solicito ao secretário que faça a votação. Vereador Agnaldo Pereira da Silva Santos, favorável. Vereador Aurimar Manzano. Favor. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Nofe da Silva. Favorável. Vereador Ivan do Nascimento. Favorável. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira. Vereador Valmir Tavares. Favorável. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Araújo da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Favorável. Vereador Renato Leite Carreira de Aguilar. Favorável. Vereadora Salete Maria de Souza Paes. Favorável. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Favorável. Aprovado, senhor presidente, por unanimidade. Parabéns, senhores vereadores. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 32/19, órgão executivo, altera a redação do artigo 1º da Lei Municipal 1951, de 21 de junho de 2011. Solicito ao funcionário Olímpio que faça a leitura do projeto. O projeto já foi lido, solicito que seja lido o parecer. Parecer da Assessoria Jurídica Legislativa. Projeto de Lei número 032/2019. Autor, Poder Executivo. Objeto, altera a redação do artigo 1º da Lei Municipal número 1951, de 21 de junho de 2011. Senhor Presidente, senhores vereadores, o projeto de lei acima epigrafado dispõe sobre a alteração da redação do artigo 1º da Lei Municipal número 1951, de 21 de junho de 2011. A motivação e justificativa do aludido diploma alterador se esteia no fato de ter se identificado indicação incorreta na localização da Rua 1, denominada de Walter House, pelo aludido diploma legislativo, que ora se altera, uma vez que esta não se localiza no loteamento Recanto Som do Mar, mas sim no bairro Massaguaçu, entre a Avenida de Suzuki Yoshimoto e a Rua 2. Cuida-se, assim, de matéria de indubitável interesse local, cuja iniciativa compete ao chefe do Poder Executivo, nos termos do que dispõe o artigo 81, inciso 1, alinhada à Lei Orgânica Municipal. Portanto, em cotejo com a legislação aplicável à espécie, Constituição Federal, Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno dessa Casa Legislativa, verifica-se que o projeto apresenta-se isento de vícios, uma vez que observa rigorosamente os princípios atinentes ao processo legislativo, em especial o da juridicidade. Ademais, o projeto encontra-se redigido em boa técnica legislativa, respeitado, inclusive, os preceitos da Lei Complementar número 95 de 1998, estando apto à tramitação, discussão e deliberação pelo egrégio plenário, exigindo-se para ser aprovado o quórum de maioria simples em turno único, conforme preconiza o artigo 226 do Regimento Interno. É o parecer, salvo o melhor e soberano juízo deste egrégio plenário. Caraguatatuba, 11 de junho de 2019, Carlos Alberto Paulino Ferreira, assessor jurídico legislativo. Lido, senhor presidente. Mais algum vereador gostaria de falar? Ao líder, tem 5 minutos. Senhor presidente, Carlinhos da Farmácia, colegas vereadores, na verdade esse projeto aqui, ele está corrigindo, porque essa rua, ela não fica no loteamento Recanto do Sol do Mar, é do Som do Mar, ele fica no bairro Massaguaçu. Até o próprio Carlinho da Farmácia, ele entrou com 2 projetos de denominação de rua, esbarrava nesse loteamento e acabava dando errado, aí viram que estava equivocado, estava errado mesmo, a denominação, o loteamento, que não é o loteamento, e sim o bairro Massaguaçu. Então o prefeito está mandando para corrigir, e eu tenho certeza que depois disso daí dá para acertar os projetos do Carlinho, que acabou dando problema por causa disso. Ele acabou esbarrando, e acho que até o seu projeto, Carlinho, acabou fazendo com que eles observassem esse erro deles, está sendo corrigido para o senhor depois fazer o seu projeto. Então, mostrando aqui
que o senhor estava correto nos seus dois projetos e tinha um erro da prefeitura que está sendo corrigido nesse momento. Então, tenho certeza que será aprovado esse projeto para corrigir um erro que constava e o vereador Carlinhos da Farmácia poder apresentar os projetos dele aí nas homenagens que ele havia feito, que nós mesmos havíamos aprovado aí, tenho certeza que vamos aprovar de novo. Então, eu já agradeço desde já que será aprovado por unanimidade. Mais algum vereador gostaria de falar? Não? Solicito ao primeiro secretário que faça a votação. Vereador Agnaldo Pereira da Silva Santos, favorável. Vereador Orimar Manzano. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Nof da Silva. Favorável. Vereador Ivandro Nascimento. Favorável. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira. Vereador Valmir Tavares. Favorável. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Araújo da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Favorável. Vereador Renato Leite Carrijo Aguilar. Favorável. Vereadora Salete Maria de Souza Paes. Favorável. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Favorável. Aprovado, senhor presidente, por unanimidade. O projeto número 32/19 do órgão executivo, então, foi aprovado. Projeto de lei número 29/19, vereador Francisco Carlos Marcelino, de autoria do Poder Executivo, a criar o serviço de atendimento veterinário e da outras providências. Solicita ao funcionário Olímpio que faça a leitura do projeto. O projeto já foi lido, solicito que seja lido o parecer. Parecer da Assessoria Jurídica Legislativa, projeto de lei número 029/2019, autor vereador Francisco Carlos Marcelino. Objeto, dispõe sobre autorização ao Poder Executivo em criar o serviço de atendimento veterinário e da outras providências. Senhor presidente e senhores vereadores, o projeto de lei acima epigrafado dispõe sobre autorização ao Poder Executivo em criar o serviço de atendimento veterinário no município. Trata-se de matéria de indubitável interesse local, na medida em que a saúde humana está relacionada à saúde animal, podendo esta transmitir inúmeras doenças quando não tratadas de modo adequado e oportunamente. A matéria de fundo versada na presente propositura consiste na proteção e defesa da saúde de um modo global, tratando-se de competência concorrente entre a União, dos Estados, do Município Federal e os municípios. Uma vez que este é o dado suplementar à legislação federal e estadual, no que couber, nos limites do interesse local, conforme preconizado no artigo 7º, inciso 8 da Lei Orgânica. Cuida-se, assim, de direito fundamental do homem garantido pela Constituição da República e pela Lei Orgânica Municipal, como direito de todos e dever do Estado mediante políticas públicas que visem a redução do risco de doença e de outros agravos e ao acesso universal e igualitário às ações e serviços para a sua promoção, proteção e recuperação. Outro sim, cumpre a registrar ainda que a tutela do meio ambiente, conceito no qual se insere os animais, além de se tratar de assunto de interesse público, configura princípio constitucional em que se atribui competência a todas as esferas governamentais, federal, estadual, distrital e municipal, quanto ao poder dever de preservar e defender o meio ambiente para as presentes e futuras gerações. Em relação à adequação da proposta legislativa quanto à iniciativa para a deflagração do processo legislativo, verifica-se que se encontra em conformidade com as prescrições do artigo 30, caput da Lei Orgânica Municipal. Por fim, reitere-se que a manifestação desse órgão de assessoramento jurídico e legislativa serve apenas e tão somente como norte dado ao seu caráter meramente opinativo, eis que não vincula em absolutamente nada a soberania popular representada pela manifestação dos excelentíssimos senhores vereadores quanto ao mérito e à conveniência da presente propositura. Acaso seja submetido à deliberação plenária, exige-se para sua aprovação o quórum de maioria simples em turno único, conforme preconiza o artigo 226 do Regimento Interno. É o parecer, salvo melhor e soberano juízo, desse egrégio plenário. Caraguatatuba, 11 de junho de 2019, Carlos Alberto Paulino Ferreira, assessor jurídico legislativo. Lido, senhor presidente. Novamente, eu quero aqui dizer que as palavras do orador sejam as minhas.
porque essa é a minha justificativa. E também gostaria de pedir ao nobre exemplar vereador Denis Guerra que seja o coautor desse projeto, uma vez que ele é um do vereador da cidade que mais luta pela causa animal no município. E eu, como gosto muito de animais, né, criei essa lei, mas gostaria que ele fizesse, fosse coautor e assinasse junto comigo essa lei. Tá bom assim, nobre vereador? Porque você é uma pessoa que sempre lutou pela causa animal. Então, você é merecedor, eu não posso tirar esse mérito que vem da Vossa Excelência desde o começo do mandato. Por isso, peço-lhe que você seja coautor desse projeto. Ok, vereador? Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu agradeço o gesto nobre do presidente e com certeza a gente assina sim. Obrigado aí. Peço ao secretário que faça a votação, o primeiro secretário que solicite o mesmo e vote. Vereador Aguinaldo Pereira da Silva Santos, favorável. Vereador Aurimar Manzano. Vereador Celso Pereira. Vereador Denis da Silva Guerra. Vereador Eliseu Nofre da Silva. Favorável. Vereador Ivandro Nascimento. Favorável. Vereador Fernando Augusto da Silva Ferreira. Favorável. Vereador Valmir Tavares. Favorável. Vereador João Silva de Paula Ferreira. Favorável. Vereador Jair Alves da Silva. Favorável. Vereador Oswaldo Pimenta de Melo Neto. Favorável. Vereador Renato Leite Carrijo Aguilar. Favor. Vereadora Salete Maria de Souza Paz. Favorável. Vereadora Vilma Teixeira de Oliveira Santos. Favorável. Aprovado, senhor presidente, por unanimidade. Parabéns aos novos vereadores. Aprovado, então, o projeto. Agradecendo a proteção de Deus, declaro encerrado a presente sessão. Boa noite e saúde a todos.